Bom pessoal, estou usando aqui na massa o Chapskin Flex, tá? Esse produto ele dá mais resistência, mais aderência para sua massa, mais aderência e também flexibilidade, tá? Olha só, eu aqui, misturei um pouco aqui e vou começar a aplicar aqui na nossa pira. Então pessoal, tá aqui ó, passei o preto aqui no chão, na pira aqui, tá vendo ó, então eu pintei toda de preto, em volta eu pintei de um cinza bem clarinho aqui, tá, é uma tinta de piso aqui, tá, note que dentro do tijolo eu não pintei, só por fora, tá. Bom pessoal, tá aí ó, então vocês estão vendo aí a pira que eu fiz, né, essa é uma pira pra quê pessoal, pra colocar uma lenha aí, pôr um foguinho à noite, colocar uma mascareira em volta e assar uns marshmallows, eu e a família, entendeu? Se você gostou, deixa seu like aí, se inscreva aqui no canal. Thank you.